Graça, a paz do nosso Senhor Jesus Cristo, àqueles que nos assistem em casa, nos locais de trabalho, através das redes sociais. Vamos orar ao Senhor. Papai do céu, a honra e a glória são tuas, Senhor. E nós somos muito gratos, Senhor, porque até aqui nos tens guardado, nos tens protegido, Senhor, e tens sido fiel com o teu povo, Senhor. Muito obrigado por tudo, Senhor. Ó Deus, que me dês agora sabedoria, Senhor, direção do alto, e que tragas revelação através da tua palavra, daquilo que tu queres para as nossas vidas, para a tua igreja, Pai. Em nome de Jesus, amém. Amém? Me pediram os versículos há pouco, e eu dei os versículos que ia compartilhar. Só que algumas vezes eu já falei que podemos começar pelo fim, e nós vamos começar pelo fim. Então os versículos é ao contrário. Vamos começar por aquilo que eu tinha para o fim, vai ser o princípio. Porque começámos aqui o culto cantando que Deus nos ama tanto, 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 que se a igreja, se cada um de nós tivesse noção daquilo que Deus nos ama, seria completamente diferente as coisas. O homem não consegue alcançar, não tem noção daquilo o quanto Deus o ama. E João 3,16, toda a gente conhece, ou aqueles que têm mais tempo no Senhor conhecem, diz que, como é que é? João 3,16, resume a Bíblia toda, como é que diz? Que Deus amou para que aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. E eu estava ali sentado e eu quero falar acerca disso, porque e o Senhor dizia agora, eu estava ali sentado e me dizia assim, neste versículo João 3,16, que Deus amou-te a ti e a mim de tal maneira, amou o mundo, a sua criação, toda a sua criação, de tal maneira que entregou o seu único filho, isso nós todos sabemos, para quê? Para aquele que nele crê, aquele que crê em Jesus como seu Senhor e Salvador, não pereça, não morra, mas possa alcançar a vida eterna. E eu estava ali sentado e o Senhor me levava aonde? Ao primeiro homem, ao princípio de tudo. O homem, não sei se vocês sabem, o homem, projeto para o homem não era do homem morrer. Era do homem viver para sempre. Porque diz que o homem foi feito à imagem e semelhança de Deus. Façamos o homem à nossa imagem e semelhança. E a imagem e semelhança de Deus, segundo a Bíblia, é espírito. E era um espírito que vivificava. Então o homem ele não tinha programado para o Adão que o Adão perecesse. Mas o Adão, como todos sabem, pisou na bola e acabou por ser condenado, ter sentença de morte. Do pó vieste, ao pó vais voltar. Isso significa que foi sentença de morte. Mas não era esse o plano de Deus para o homem. O plano de Deus para o homem era que o homem vivesse para sempre, sem dores na coluna, sem cancros, sem essas coisas todas, sem doenças. E a única coisa que o homem tinha que fazer era frutificar, multiplicar-se e governar a terra, o Jardim do Éden, por aí. E diz que Deus amou o mundo de tal maneira, e esta era a parte do fim, a parte por qual vamos começar, que entregou o seu Filho unigénito, para que todo aquele que nele crê, quer dizer que há uma oportunidade para ti e para mim, se cremos em Jesus, de não morrer igual Adão, mas alcançar a vida eterna e viver para sempre, tal como foi o projeto de Deus para ti e para mim. Vocês estão entendendo, não? Onde é que eu quero chegar? Conseguem entender? Deus tinha projeto para o homem, do homem não morrer, de viver eternamente. Mas Adão cometeu o pecado, através daquela fruta, da árvore da ciência do bem e do mal. E Adão tinha a árvore da vida também. Isso é outra coisa que nós vamos ver. A árvore da vida significava que o Adão sempre quisesse, o homem sempre quisesse, ia comer a árvore da vida e viveria para sempre. Tinha aquela árvore à sua disposição. Mas ele foi a árvore da ciência do bem e do mal. E então teve sentença de morte na sua cabeça. Mas Deus amou tanto a sua criação, amou tanto o mundo, a sua criação, que entregou Jesus
Para quê? Para que todo aquele que crê em Jesus não pereça como pereceu Adão, mas consiga alcançar a vida eterna, que era o plano original de Deus para o homem. Vocês estão a entender? Conseguem entender esse versículo de João 3,16? Vamos ler o que está escrito em João 3,16, por gentileza. Vamos lá. É que Deus nos ama tanto, tanto, tanto. Vamos começar pelo fim. Deus amou o mundo, e o mundo é o quê? A sua criação, nós já vamos lá chegar. Deus amou tanto a sua criação, amou o mundo, de tal maneira, e quando está ali escrito de tal maneira, significa que muitas vezes nós não entendemos, o homem não consegue entender. Diz que quando a gente fala de tal maneira, quer dizer, tão grande, o amor de Deus por nós é tão grande, tão grande, tão grande, que entregou o seu Filho, o único Filho, para que todo aquele que nele crê, se você crer, você vai estar dentro do plano de Deus original, que é ter a vida eterna. Todo aquele que nele crê, não pereça, não tenha o espírito adânico, mas tenha a vida eterna. Através de quem? De Cristo Jesus. Esse é o plano que Deus tem para ti e para mim. Deus vai afastar Adão, o espírito adânico que nós temos na nossa vida. E se cremos em Jesus como nosso Senhor e Salvador, vamos conseguir viver para sempre. Amém? Que era o plano que Deus tinha para o homem. O plano inicial para os que creem. Resume-se toda a Bíblia neste versículo através do amor de Deus pela sua criação. E eu tinha escrito aqui exatamente que Cristo é a árvore da vida plantada no jardim do Éden, da qual tu e eu podemos comer livremente. E agora vamos lá ao princípio. Primeiro livro, livro de Gênesis. E a palavra que Deus quer falar à igreja, que está falando à minha vida, é exatamente nestes tempos em que muita gente se preocupa com a morte. Não sei, eu falo sinceramente. Há muitos anos para cá não tenho medo da morte. O apóstolo Paulo dizia que morrer era lucro. Eu outro dia falava com o pastor Luís e lhe dizia, pá, é lucro. Morrer é lucro. E, de uma certa forma, é egoísmo, porque nós vamos ficar bem quando morrermos. Aqueles que partem com Cristo vão estar bem. Não há dores na coluna, não há nada dessas coisas. Só glória, glória, glória. E diz assim a palavra do Senhor. Livro de Gênesis, capítulo 1, versículo de número 26, 27 e 28. E disse Deus, façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Alguém me pode descrever a imagem do Senhor? Como é que é o Senhor? Como é que é Deus? Tem barba, não tem barba? É gordo, magro? Como é? Alto, forte? Deus é Espírito. A Bíblia nos relata no princípio que o Espírito de Deus pairava sobre as águas. Deus é Espírito. Então, quando diz aqui, façamos o homem à nossa imagem e semelhança, o que é que quer dizer? Que se faça o homem igual a nós, ou parecido connosco, em espírito. Esse era o plano de Deus para a vida do homem, espírito, viver em espírito. Agora eu pergunto, você que está em casa, os que estão aqui no templo, na igreja, será que se o plano original de Deus para a vida do homem tivesse prevalecido, o mundo seria como é agora? Ah, o que é que vocês acham? Haveria guerras? Não. Haveria fome? Não. Haveria mortes? Não. Às vezes se pergunta, então, mas Deus, como é que deixa morrer tanta gente? Como é que há tanta fome? Porque o homem fugiu do plano original de Deus. O homem tinha que viver em espírito. À imagem e semelhança do Senhor. Só que o primeiro homem já pisou na bola. Já deixou o pecado entrar na sua vida. E a partir daí começaram as coisas más. Abel, Caim, por aí vai. Por isso é essas coisas todas. Se o homem voltasse a viver em espírito, como diz lá em João 3,16,
se crescessem em Jesus e recebessem Jesus como Senhor e Salvador e seguissem Jesus, com certeza que não haveria guerras, não haveria fome, nem haveria as pestes, essas coisas que há no mundo. Concordam comigo ou não? Eu acho que sim, com certeza. Se o homem vivesse igual ao plano primeiro de Deus para a sua criação, com certeza que não haveria isso tudo. E diz assim, façamos o homem à nossa imagem e à nossa semelhança e domine sobre os peixes do mar e sobre as aves do céu, sobre o gado, sobre toda a terra, sobre todo o réptil que se move sobre a terra. E diz no 27, e criou Deus como o homem à sua imagem, à imagem de Deus o criou. Então, meus queridos, minhas queridas, se o homem fosse à imagem de Deus, não haveria o que há no mundo. Então o mundo está perdido, não está conforme a imagem de Deus. Mas, como dizíamos em João 3,16, ainda há uma hipótese para o mundo e para o homem, que é receber Jesus como seu Senhor e Salvador e haver uma mudança na sua vida. Por isso diz que Deus enviou o seu único Filho para que a sua criação não pereça, mas que tenha a vida eterna. Que era o plano piloto do Senhor. E depois diz assim, e esta é a mensagem que o Senhor quer deixar à igreja e que trouxe à minha vida, no versículo número 28. Diz que Deus fez o quê? Os abençoou. E Deus os abençoou. Quantas vezes você já falou para alguém ou já ouviu alguém dizer assim, Deus te abençoe, Deus te abençoe. Eu, quando o pessoal sai para os anjos da noite, para o trabalho, para aqui, para ali, Deus te abençoe, Deus te abençoe. E o que é que significa Deus te abençoe? Alguém sabe? Tantas vezes que já falámos. Deus te abençoe poderá significar muita coisa. Para mim, aquilo que eu aprendi, que para mim é o Deus te abençoe, é que tu estás liberado para prosperar. Deus te abençoe. Estás liberado para prosperar em tudo aquilo que tu empreendas, tudo aquilo que tu fazes, tudo aquilo que metas a mão, estás liberado para prosperar. Te vai correr bem. Te vai correr bem. Deus te abençoe. Vai-te correr bem. Vais sair para fazer isto, fazer aquilo. Vai-te correr bem. Deus te abençoe. Liberado para prosperar. Significa para mim. E diz que Deus os abençoou, os liberou para prosperarem, diz no princípio, e lhes disse, frutificai e multiplicai-vos. E é aqui que eu quero chegar. E o tema da mensagem seria multiplicai-vos. Frutificai, dê fruto e multiplicai-vos. O que é que isto quer dizer? Multiplicai-vos é procriai, façam famílias, façam filhos e multiplicai-vos. E depois diz, enchei a terra. E eu agora, aquilo que o Senhor estava falando à minha vida era acerca da multiplicação, desse espírito de multiplicação. Lá no Brasil, tem aqui um casal brasileiro, tem mais, não, o Mário não está aqui, se costuma dizer, irmão, estou aqui para somar. Sim, Tom, estou aqui para somar. Eu sempre dizia, camarada, então vieste ao lugar errado. Se vieste para somar, estás no lugar errado. Comigo não estamos aqui para somar. O que é que diz ali? Frutificar e... Como é que é? Fala em somar. Isso da soma não mola. Multiplicai-vos. Aqui é para multiplicar. Multiplicai-vos. E como é que nos temos que multiplicar? Se Deus fez o homem à imagem e semelhança de Deus, o que é que Deus quer da igreja nestes tempos e desde o princípio? Que nos possamos multiplicar em espírito. Muitas vezes tem-se a noção de a minha igreja tem 3 mil membros, a minha tem 5 mil, a minha tem 20 mil. Boa, multiplicação para o dízimo, para as ofertas, boa. Mas esse não é o plano de Deus. O plano de Deus é que o homem se multiplique em espírito. Em espírito. Que aqueles que o rodeiam se multipliquem em espírito. Porque ele é espírito. E quando fez o homem, o fez à sua imagem e semelhança. Para não morrer, para viver eternamente. Para sujeitar a terra. E como é que nós podemos sujeitar esta terra? Em espírito. Em espírito. Diz que aqui nesta terra agora jaz o maligno. E a única maneira que há de sujeitar a terra é em espírito. Então seria multiplicai-vos em espírito.
Eu muitas vezes me pergunto a mim mesmo, será que eu estou multiplicando em espírito? Posso até multiplicar nas coisas naturais. Posso até tudo aquilo que eu fizer, posso fazer bem. Sai para fazer isto e sai-me bem. Sai para fazer aquilo e sai-me bem. Mas o importante é nos multiplicarmos em espírito. Amém? Multiplicai-vos. Espírito de multiplicação. Multiplicai-vos e enchei a terra. Sujeitai-a. Sujeitai-a. Nós só conseguimos sujeitar esta terra em espírito. E dominai sobre os peixes do mar, as aves dos céus e sobre todo o animal que se move sobre a terra. Então o plano de Deus para o homem, para a sua criação, para o mundo, era que nos multiplicássemos em espírito, porque Ele é espírito. E Jesus também é espírito e diz que é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Diz assim no versículo 2 do capítulo 1, e a terra era sem forma e vazia, e havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus se movia sobre a face das águas. O Espírito de Deus se movia sobre a face das águas. Deus é Espírito. Ele é o Espírito da criação que esteve presente no início de tudo e estará presente e atuante até ao fim. Concordam comigo? Podem dizer amém? Ele é o Espírito da criação. Foi Deus que criou tudo. E diz que esteve presente no início de tudo e estará presente e atuante até ao fim. Então, meus queridos, que o Senhor nos dê graça para nos multiplicarmos em espírito. Amém? À imagem e semelhança do Senhor. Gênesis, capítulo 2, versículo de número 9. O plano inicial de Deus para o homem era que o homem vivesse para sempre como o eterno Criador. O Criador vai viver para sempre. Será sempre eterno. E é esse o plano que tem para ti ainda e para mim. Possamos viver eternamente com Ele. Amém? Mas só como diz em João 3,16, só aquele que nele crê, não pereça, mas tenha a vida eterna. E diz assim, o Senhor Deus diz no versículo 9, fez brotar da terra toda a árvore agradável à vista e boa para a comida. E a árvore da vida no meio do jardim e a árvore do conhecimento do bem e do mal. Quer dizer que no jardim do Éden havia uma árvore da vida onde o homem podia ir comer sempre que quisesse. E nós vamos ver no versículo número 16, para vocês verem que aquilo que eu estou falando é verdade, que diz assim, ordenou o Senhor, Senhor que ordenou, Senhor Deus ao homem dizendo, de toda a árvore do jardim comerás livremente. Menos uma. Mas de toda a árvore, inclusive a árvore da vida, podes comer livremente. Sempre que estejas sentindo alguma fraqueza, vai à árvore da vida, come, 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 e vais viver para sempre. Não vais ter problema nenhum de saúde, nada, vais viver para sempre. De toda a árvore do jardim comerás livremente. E diz no 17, mas da árvore do conhecimento do bem e do mal, dela não comerás, porque no dia em que dela comeres, certamente morrerás. Foi tiro e queda. Foi ou não foi? Pois, podia comer da árvore da vida. Meu Deus do céu. Podia comer da árvore da vida e foi exatamente comer daquela que não podia. Que ia morrer. E Deus o avisou. Diz, olha, se comeres daquela árvore ali da ciência do bem e do mal, vais morrer certamente. E o homem, pim. Certinho. Mas ainda continua a ser assim hoje. A gente diz assim, olha, não faças assim porque assim te vais dar mal. Mas o camarada faz exatamente o jeito dele. E faz uma, faz duas e por aí vai. Mas, como diz em João 3,16, Deus amou o mundo de tal maneira que Jesus ainda está disposto aí para que se tu quiseres comer dessa árvore da vida, não vais perecer e vais alcançar a vida eterna. Ainda há tempo. Ainda há tempo. Não sei até quando. Mas ainda temos a árvore da vida que havia no jardim do Éden. A árvore da vida, no meio do jardim, indica que o homem jamais estaria sujeito à morte. E o Senhor Jesus veio a este mundo para que, por intermédio dele, possamos viver eternamente. Quantos dizem amém? Amém? Jesus veio exatamente ao mundo para que aquilo que o Adão fez, aquela burrada, aquela coisa errada que ele fez, seja anulada e volte tudo ao plano inicial, que é viver eternamente. Amém? Glorificado seja o nome do Senhor. E terminamos no mesmo livro de Gênesis, no capítulo número 3, versículo de número 19, diz assim, no suor do teu rosto
comerás o teu pão até que tornes à terra, porque dela foste tomado, porquanto és pó, em pó te tornarás. Vocês estão entendendo? O homem não era para morrer, mas como ele pisou na bola, diz que, olha, agora do suor do teu rosto comerás o teu pão até que tornes à terra, porque dela foste tomado, foste feito, então, em como és pó, em pó te vais tornar. Esse não era o plano de Deus para o homem. O plano de Deus era que o homem vivesse eternamente à sua imagem e semelhança. Mas Adão buscou essa sentença de morte para a sua vida e diz assim no versículo 22. Então disse o Senhor Deus, eis que o homem é como um homem, sabendo o bem e o mal. Ora, para que não estenda a sua mão e tome também da árvore da vida e coma e viva eternamente. O que é que isto quer dizer? O homem já sabia acerca do bem e do mal, então agora se tivesse a árvore da vida ali, ele ia viver eternamente fazendo o quê? O bem e o mal. Então Deus disse, não, pronto, parou, escolheste, está escolhido. Mas, graças a Deus, que Deus nos amou tanto, de uma maneira tão grande, de tal maneira, como diz a palavra, que enviou o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Amém? A Bíblia Sagrada nos diz que pela desobediência de um homem entrou o pecado no mundo, mas pela obediência de outro muitos foram considerados justos. Amém? Então Jesus Cristo veio à Terra para anular exatamente toda a obra maligna do primeiro homem que foi Adão. E a mensagem que Deus quer trazer às nossas vidas, à tua, à minha, à Igreja, à sua criação, é que nos possamos multiplicar em espírito. Para quê? Para que possamos levar a mensagem que todo aquele que nele crê não vai morrer, mas vai alcançar a vida eterna, que era o plano de Deus para a humanidade. Amém? Multipliquemos. Vamos orar ao Senhor. Papai do céu, eu te peço perdão, Senhor, por mim, te peço perdão pelo povo, pela tua Igreja, Senhor, pela minha família, Senhor, ó Pai, porque o teu amor é tão grande, Senhor, tão grande, Senhor, que muitas vezes nós não conseguimos alcançar nem entendendo, Senhor, a grandeza desse amor, Senhor. Quando todos nós já tínhamos sentença de morte sobre as nossas cabeças, devido à nossa descendência adânica, Senhor, tu enviaste o teu Filho Jesus, teu único Filho, Senhor, por amor de cada um de nós, da tua criação, Deus, para que todo aquele que nele cresce, não morresse, não perecesse, mas pudesse alcançar a vida eterna, que era o plano original para a humanidade, Senhor. Oh Deus, muito obrigado, Senhor. Muito obrigado, Senhor, porque é o Teu Espírito que nos revela essa coisa, Senhor. E, ó Deus, Senhor, eu te oro, Senhor, por cada homem, cada mulher, Senhor, que leves revelação através do Teu Espírito, Senhor, para que possa entender o plano, Senhor, de salvação que Tu tens para a humanidade, Senhor, ó Deus, Senhor. Abre, Senhor, as mentes, Senhor. Modifica, Senhor, os entendimentos, Senhor. Ó Deus, Senhor, renova, Senhor, a mente e os entendimentos humanos, Senhor, para que se possa saber, Senhor, que o plano que Tu tens para as nossas vidas, Senhor, é o plano que Tu tinhas no primeiro dia, Senhor, no dia em que fizeste o homem, Senhor, à Tua imagem e semelhança, Senhor, que era viver eternamente, Senhor. E nós podemos alcançar essa graça através da morte e da ressurreição de Jesus Cristo ao terceiro dia, Senhor. Muito obrigado, Senhor, por Jesus, bendito Deus, muito obrigado pelo Teu Espírito, Senhor, que nos revela estas coisas tão maravilhosas, Senhor. Ó Deus, cria, Senhor, em nós, cria na Tua Igreja, no Teu povo, um espírito de multiplicação, Senhor. Que haja multiplicação, Senhor, na terra, Senhor. Multiplicação em espírito, Senhor, espiritual, Senhor. Para que muitos possam alcançar a salvação das suas almas e viver para sempre, Senhor. Contigo, Senhor. Ó Pai, muito obrigado por tudo, Senhor. Em nome de Jesus, amém. Amém. Muito abençoados, em nome de Jesus Cristo.